E a gente já vai começar falando sobre, claro, os aniversariantes desse dia, dessa quinta-feira. Hoje, dia 5 de março já, né? É, quinta-feira que está fervilhando na televisão brasileira. Eu não sei, né? Mas eu tenho a impressão de que estourei a champanhe do Réveillon ontem. É verdade. Eu lembro do dia do Réveillon, assim, com uma riqueza de detalhes tão grande, que já está em março. Terceiro mês do ano. Que loucura, né? Curso, como está passando, né? Rápido. Exatamente. Vamos lá, aniversariante de hoje. Olha, quero mandar um beijo muito especial para minha amiga, grande cantora e filha de outra grande cantora, que é a Mariana Belém, essa simpatia, querida, querida. Ela que me reaproximou da mãe dela, né? Grande beijo. Mariana, ela era tão minha fã que ela falava pra mim, pra mãe, você tem, eu tinha tido um probleminha com a Fafá, tá. Ela falava, não, você tem que ser amiga dele, me aproximou da mãe dela de novo, hoje somos amigos. Ai, tá. Que uma querida, grande beijo pra Mariana Belém. Hoje também um beijo pro meu amigo, grande apresentador, que infelizmente tá pouco na televisão, não tá na emissora que ele merecia estar, meu querido Fernando Vanucci, viu? E hoje também o grande Caco Barcelos, meu amigo também querido, e que dá um show toda terça-feira lá na Globo com seu Profissão Repórter, né? Grande beijo para todos aí aniversariantes. E preciso mandar esse beijo para dona Silvia, Silvia do Rosário, aí em Alphaville, Barueri, né? E que é fã do programa e minha fã, sabe tudo da minha vida. Ó, um beijo, viu, dona Silvia? Obrigado pelo carinho, viu? E se cuide aí que eu sei que o senhor tá doentinho, tá bom? Teve aí um susto, né? Bom, vamos começar mais? Falando de quem? De Xuxa? Vamos começar falando do programa da tarde, que vai ficar menor com a chegada de Xuxa, já que ela vai reinar nas tardes da Record, né? A Record anuncia finalmente hoje, oficialmente, a contratação de Xuxa Meneghel nos bastidores do programa da tarde, né? Comandado por Brito Júnior e Ticiane Pinheiro, quer dizer, eles vão ter que recebê-la, mas já sabendo que vão ter que, o clima é de apreensão. Isso porque a ordem é reduzir o tempo da atração deles para Xuxa entrar na grade no horário vespertino. A ida da artista para a Record mexeu ainda com os brios dos antigos apresentadores da casa que ficam aqui em São Paulo. Marcelo Rezende, por exemplo, dizem é um que não economiza nas piadas ferinas, né, por conta do alto salário de Xuxa. As gravações do novo programa vão acontecer no complexo de estúdios da Record, lá na Zona Oeste do Rio, né, todo mundo sabe, lá no Rec 9, né? Mas os colegas daqui de São Paulo estão meio despeitados, né? Porque o Marcelo Rezende, inclusive, está fazendo muita piada com a história dos merchans, que ela vai ter 1 milhão de salário, mais merchans. E ele fala, mas será que os dela vão sair? Porque os meus, né? Diz que ele fala para todo mundo, porque ele está esperando até hoje os merchans que prometeram para ele no Cidade Alerta, né? Verdade. Então tá pé da vida o Marcelo Rezende. Olha, eu tô achando essa história, claro que tá todo mundo comemorando a chegada dela, mas é uma coisa tão de ostentação, né, que eu acho que não vai prestar. Tô achando, já sentindo um clima ali. Por quê? Ah, porque muita estrela na casa e muita estrela revoltada com o salário dela, né? Salário tão alto, tão, né? Então, claro que se ela der muito certo, aí todo mundo vai, né? Mas se não der certo, esse povo vai tripudiar. E aí a coisa vai ficar feia, porque é gente da própria casa torcendo contra. Eu já vi isso acontecer em outras emissoras e é pesado. tinha um programa que o apresentador ligava pro programa e falava assim, aí que é da TV... Não sei o que, que só dá traço, não sei o que, entendeu? E a TV dos arquitetos, que só dá traço, não sei o que, tá. E era triste. O apresentador chegou a chorar na época, porque ele vinha ganhando um salário milionário e com todo o respaldo da casa, e as pessoas ganhavam bem menos e tinham raiva, aquela coisa de inveja mesmo, que é do ser humano, gente. Todo mundo fala, ninguém fala que sente inveja, né? Mas é do ser humano e às vezes algumas pessoas exageram nessa coisa, né? Olha, a emissora proíbe funcionar. Olha outra coisa aqui, ó. No mesmo sentido. Porque a Record não sabe fazer. Record proíbe as pessoas de chegarem perto de Xuxa. A Record está tratando o anúncio da contratação de Xuxa como um momento histórico da televisão brasileira. Mas os funcionários que trabalharam duramente para que isso fosse possível ficaram longe da loira. A emissora proibiu todos os colaboradores,
a não ser os previamente autorizados e envolvidos na recepção, de chegarem perto da artista. Tudo isso para evitar que a estrela seja incomodada com pedidos de selfies e autógrafos, né? A proibição teria sido um pedido da própria Xuxa, e se eu conheço bem ela, é dela mesmo. Eu vi ela fazendo isso na Bahia, avisando segurança que não deixasse ninguém chegar perto dela e tal. Eu vi em cima do trio elétrico de Ivete, ela avisando várias vezes e pediu 200 seguranças para poder sair de cima do trio elétrico. Eu lembro assim, que fizeram um corredor de seguranças e fechando assim para ela passar embaixo, e ainda assim ela botou um cobertor na cabeça e tal. Então, isso é a cara dela. Né? Mas nesse primeiro momento ela ainda é novidade por lá, daqui a pouco as pessoas vão estar acostumadas com a presença dela e... É, exatamente. Furor todo vai passar. Vai passar, né? Mas cria um mal-estar, né? É. Um mal-estar. Diz que contrataram mais 20 seguranças, além dos 30 que já existem diariamente na emissora, para poder garantir a segurança dela. E ela deve ser recebida por cerca de 80 fãs que foram previamente contratados para isso, chamados para isso, né? E vai percorrer um tapete vermelho com cordão de isolamento. Até o estúdio, onde assinará o contrato de 3 anos, na frente dos jornalistas, somente funcionários que estiverem trabalhando poderão entrar no local. A operação receberá um reforço de 50 seguranças, né? É, na verdade, são os 30 da casa já, mais 20, né? Uma forma que a Record achou para garantir a segurança da Lula. Como é que vai ser, então? Eles essa vão colocar coisa de rainha, né? De dar tratamento de rainha para ela e tal. É, querem manter o status, de repente, né? Mas como é que vai ser, então, a programação? Eles vão entrar ao vivo para mostrar a assinatura do contrato, mas dentro de algum programa? É, dentro do programa da tarde. Dentro do programa da tarde. Vai ser... O R7 vai estar mostrando ao vivo e tal. E o programa da tarde. Mas vai ser uma atração também do programa da tarde? É. Então eles vão encerrar o programa da tarde para depois mostrar não, isso? Não, eu acho que eles vão. Vai ser dentro do programa da tarde, em algum momento, pelo menos o que entendi isso. E assim, mas ela vai estar nesse outro estúdio, né? Eles vão mostrar como se fosse uma matéria, vão dar um corte para lá e vão mostrar e tal. E depois, parece que não fecharam nada com o Gugu, como tinha sido anunciado. Ah, não vai pro Gugu que depois? Ela não vai ter o Gugu, parece que não tinham fechado nada até então. Então parece que o Domingo Espetacular é que vai estar gravando e vai mostrar no domingo um especial sobre ela e tal. Agora, em compensação, na Globo, eu soube que a minha pulguinha, que é produtora lá, que já teve uma ordem, né? Tipo assim, abafe os 28 anos de carreira de Xuxa na história dos 50 anos da Globo. Nossa, né? Porque, é verdade, claro, né? Porque agora vão ter essas comemorações. 26 de abril, eles vão fazer um grande especial para comemorar os 50 anos da Globo. E claro, estava programado, muito Xuxa. Mas não tenha dúvida, né? Aí manda tirar tudo. Dos 50 anos ela faz parte dos 28? Claro que vão se mais da metade em algum momento, porque né, senão ficaria feio para a Globo. Mas vão passar meio que, né, meio batido pelos 28 anos de Xuxa lá, né? Então é isso. É, cada um com seus interesses, né? Ela tá escrevendo uma nova história, né? É, exatamente. Pra ela a partir de agora. E vamos pro drama de Vanessa. Nossa, gente, olha o que ela escreveu. É, olha ela só. Ela foi pras redes sociais pra se defender, porque não foi legal o que aconteceu. Não foi nada legal, né? Após ver sua apresentação no programa Gugu na Record, Gugu ao vivo, né? Que chama, na noite de terça-feira, circularem nas redes sociais, Vanessa criticou o erro no playback e disse que a situação foi constrangedora. Como é que uma rede de televisão do porte da Record e um programa de um dos maiores nomes da televisão podem cometer um erro tão primário e amador? Palavras da Vanessa, né? Palavras da Vanessa, né? Enquanto eu cantava a capela, no silêncio constrangedor, repito, constrangedor do estúdio, o público em casa ouvia perfeitamente a música durante quase um minuto, escreveu a cantora em sua página oficial na internet. A gente tem um post na íntegra também, que é um post grande, né? Exatamente. Ela escreveu várias outras coisas também, explicando tintim por tintim como é que foi aquela situação, né? Exatamente. A novela Programa do Gugu, terça-feira, 3 de março, 15 horas, recebo uma ligação da minha equipe desesperada, dizendo que não haveria a possibilidade de fazer o programa do Gugu no mesmo dia, no formato live, né, PA.
para quem não sabe, é quando o DJ toca e eu canto ao vivo. Isso ela falando, né? A justificativa foi a falta de estrutura, equipamentos e etc. O que fazer então? Bom, a chamada está no ar, a divulgação está feita. Então, decidido, ok, irei abrir aí uma exceção, né? Por ser o programa do Gugu, a quem eu estimo e respeito, ela disse, né? Por ser a Record, parceira tantas vezes. Mesmo sendo contra o que tenho feito há anos. Eu devo, posso e o público merece que seja sempre ao vivo. Foi combinado e acertado. Então, que eu cantaria duas músicas e participaria de um jogo chamado Cabine. Bom, 22h30, o programa começa, entro logo no início, cumprimentos, conversa rápida e vamos cantar. Ok, vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Silêncio no estúdio. 11, 12. E começa a ficar constrangedor. Pensa rápido, Vanessa. Então eu digo, vamos ao vivo, né? Estamos ao vivo. Então, começa a música, começa a cantar. Ela começou a cantar, né? Exatamente. Aí, vamos lá, gente. E nada da música começar. Digo outra vez, vamos de novo. Então, galera... E emendo o amor não deixa até o refrão todo. Nada acontece no estúdio. E eu começo a pensar em outra música. Ou vou dar cambalhota. Sei lá. Quase um minuto. Depois a música começa a tocar no estúdio. Então, disse eu. Aê, né? Agora vamos, né? Saí do programa, de certa forma, incomodada, pois nada acordado foi acertado. Mas a surpresa maior foi ver o que tinha realmente acontecido, né? O que parecia ter sido apenas um pequeno contratempo controlado pelo meu improviso maluco, na verdade, foi um King Kong, e pior, pago por outras pessoas e dado para mim. Afinal, a cara na frente da câmera era minha. Como é que a produção do programa de um dos maiores nomes da televisão pode cometer um erro tão primário e amador? Enquanto eu cantava a capela, no silêncio constrangedor, e repito, constrangedor do estúdio, o público em casa estava ouvindo perfeitamente a música durante quase um minuto. Como ninguém vem me avisar, dá um grito, sei lá, e desculpe, mas essa conta não é minha. Com humildade e todo respeito e carinho que tenho por vocês, ela diz, né? Melhorem, invistam, ensaiem. É inadmissível vocês deixarem os seus convidados passarem por tamanho desconforto. Sendo eu que já tenho os meus 15 anos de carreira e mereço o meu respeito. Como qualquer artista que se predispõe a sair de sua casa para pisar em vossa casa. Eu então, por isso que as pessoas em casa estavam ouvindo uma música e parecia que ela estava cantando outra. Exatamente. Por isso que teve esse desencontro. Exatamente. Eu diria outra coisa. Eu sou do tempo que o artista ganhava para ir a um programa de televisão. Hoje o artista vai para divulgar sua música, claro, né? Mas vai também para brilhantar o programa. Então, o mínimo que se pode fazer é tratar esse artista com respeito. Alguma coisa está errada nessa produção do Gugu ou nessa mesa de som do Gugu. Eu sei que foi demitido mais um operador de áudio, né? Uhum. Já tinha sido demitido outro essa semana por causa da matéria da Richthofen, lá que o som estava abafado. E ele disse nas redes sociais, o Danilo, né? O ex-primeiro que foi demitido, diz assim, o problema não foi meu, o meu som na gravação estava perfeito. É que quando eles editaram, eles puseram no canal errado, plugaram no canal errado. E aí o som ficou abafado. Tá. Ele se defendeu. Agora, esse segundo não se defendeu ainda, mas foi demitido também. Né? Então, que coisa, né? Mas eu entendo esse desabafo da Vanessa. É. Eu acho que ela fez bem em explicar. Afinal de contas, como ela disse, o erro não foi dela. Ela, com a cancha de palco que ela tem, ela foi a capela mesmo ali, tentando animar o público. Ela vai ficar parada olhando para a câmera. Ela tinha que fazer alguma coisa, né? Ontem eu não vi o programa, mas eu soube,
Eu soube que houve um problema também de áudio, né? Você parece que assistiu, né? Assisti ontem. Teve mais um problema agora, foi durante a matéria. Não estava saindo áudio para as pessoas em casa assistirem. A matéria é do menino que é bebop, ele tem uma perna só e mesmo assim dança lindamente, absurdamente. A matéria é muito legal, mostrou bem como é que ele faz esse trabalho de superação. Você aparecia uma legenda, mais. Não é isso? Aparecia uma legenda em inglês e não tinha áudio. Mas deu para perceber que no estúdio tinha, porque o Gugu estava assistindo a matéria, estava com tela dividida, ele estava lá prestando atenção. Eu tenho a impressão que às vezes é tão sofisticada a mesa, né, que compraram lá fora, sabe essas coisas? E aí botam no estúdio achando que vão arrasar e às vezes o operador não conhece, não foi preparado para aquela mesa. Você consegue imaginar, né, a Vanessa assistindo depois a apresentação dela? Deve ser uma vergonha tão grande, né? Deve ser um negócio, acho que ela já se sentiu mal, como ela escreveu lá, ela se sentiu mal já na saída do estúdio, naquele dia. Ela já estava chateadíssima porque não aconteceu da forma como foi planejada, apesar de o planejado também não era o que ela está acostumada a fazer, mas beleza, ela aceitou na boa, não aconteceu nada do que tinha planejado. De repente, ela chega na casa dela e vai assistir o vídeo e vê que pagou um micaço gigantesco. Aí o negócio deve ser de revoltar mesmo, a gente entende totalmente o desabafo dela. A piada que não quer calar, né? Porque é claro que tu tem o seu lado engraçado. E aí o que estão dizendo lá na Record é que o pai de santo do Homero Salles, o diretor, né? Eu lembro que brigou com o Vildomar, se estapearam lá, o Gugu separou, aí pediu pra ele ficar fora do programa e deixou só o Vildomar. E agora, desde que o Vildomar ficou, só deu tudo errado, né? Então, claro que o Homero parece que tá rindo de orelha a orelha, tá se divertindo com a situação. E o que a piada nos corredores é essa, que pai de santo forte que tem o Homero Salles. Compensação a do outro deve estar cheio de pulga atrás da orelha e vários pepinos para descascar. É bom de tomar um que banho. Eles consigam resolver isso tudo, né? Que dê tudo certo daqui para frente. Exatamente. Né? Vamos muito continuar chato, torcendo para as coisas darem certo para eles. Agora, Leão, você está devendo uma notícia para a gente desde ontem. Pois é, dos peitinhos, né? De Tami, minha amiga Tami Miranda. É o seguinte, a Tami, ela chegou segunda-feira de Portugal, né? E com a namorada Andressa Ferreira. E agora está se preparando para amanhã passar por uma nova cirurgia no seio. A atriz se interna amanhã, né, numa clínica aqui de São Paulo, para fazer o procedimento. Em dezembro do ano passado, ela fez, né, submeteu a uma mamoplastia, né, ou seja, redutora, tirou praticamente todo o seio, né, e parece que ficou ali um franzidinho na auréola, né, uma coisa que ela não gosta, então ela resolveu dar uma esticadinha para ficar mais bonitinho. E ela disse que ela falou, fiquem tranquilos, porque é uma coisa bem básica, não tem problema nenhum, não precisa nem de anestesia local. Ela falou, então tá tudo certo e já tô saindo. Então um beijo pra Tami, boa sorte, né? A gente sempre deseja isso. E corajosa, viu? Eu tenho meu pensamento sobre isso, ela sabe, eu acho que todo mundo sabe. Eu acho que uma coisa é você ser homossexual, outra coisa é essa coisa da mutilação. Eu tenho um pouco de grilo com a mutilação do corpo, né? Porque também, porque não vai transformar nada. A fantasia vai continuar, né? Eu sei que é uma ideia discutível, que algumas pessoas precisam de concretizar essa fantasia e tal, mas, enfim, eu respeito e um grande beijo pra ela e boa hora pra ela, tá bom? Porque vai rolar na novela Império. Você sabe que o filho Zé Pedro é o bandido. É o meu gato. É. Pelo menos até em última, né? Sensacional. Pode esse ser nome que mude. Gaço. Meu gato, né? Engraçado. É minha cara do Zé Guilherme Silva, isso, né? Tudo assim, uma coisa meio. Por isso que esse é o meu problema com ele. Parece que tudo é personagem. Tudo. Parece gente. Ninguém parece gente na novela. Mas, enfim, vai ter essa história. Vai ser no capítulo dia 10 que ele vai ser revelado como bandido e tal. Aí ele vai sequestrar a meio-irmã, que é a Cristina, né? Que é a bonitinha da Leandra Leal, maravilhosa. Mas parece que o chefe de cozinha lá, o Vicente, vai perceber a movimentação e vai avisar a família. Imagina que não ia ser ele o herói dela, exatamente, né? Exatamente, né? E aí,
No final, tem uma cena que eles mostraram hoje na internet, que é todas as mulheres da vida do comendador lá em Roraima. Né, que a pessoa fala assim, como é que fala Roraima? Tem que fazer Roraima, tem que abrir a boca, que eles me corrigiram que é assim que fala. Mas é assim mesmo? É. Eu achei que fosse uma convenção específica mais da Rede Globo, que eles têm mania de falar Roraima, todos os jornais, não, o pessoal já reparei. De lá, eu não estive mas em Roraima, é mesmo, mas Roraima, eu conheci gente de lá, eles falam assim, é Roraima que se fala, vocês falam errado na televisão. É. Então, a gente bota um tio em cima, Roraima. É, Roraima, né? Não é, Roraima. E aí, então, elas vão estar todas lá, o que dá a entender o que o comendador morreu. Mas ele diz assim, aguardem o final, que vai ser uma grande surpresa o final da novela. Então, não sei. Alguém vai atirar no comendador? É, acho que vai ter alguma coisa assim, e aí vai ficar... parece que o filho atira nele e tal. Mas o próprio Zé Pedro? É, exatamente, que é o grande bandidão da história, né? É. O meu gaço, né? Meu gaço é perigoso. Então vamos ver aí esse último acontecimento. Aí ontem eu vi alguém falando e eu assino embaixo, assim, ah, eu tô doido pra ver o fim dessa novela, mas não é pra ela acabar logo, porque que vem a Babilônia. Você já tá nessa faz tempo, né? De querer porque eu acho essa novela muito ruim, muito cafona. Você sabe que dentro daquelas críticas do começo que a gente fez e tal, quando você falava da questão do homossexualismo, principalmente, eu achei que eles seguiram até um caminho muito legal. Assim. Queria até falar, porque é o seguinte, tem a história da Xana, né? No fim não vai, que vai casar com a menina. Mas não é porque tá mudando de lado, nada disso. Na verdade, até entendi um pouco que o Agnaldo Silva quis passar de mensagem. Como o Cláudio Boga, ele vai ficar com o menino, né? Vai ser um par romântico mesmo do Leonardo, vão ficar juntos e tal. Quer dizer, ele quis dizer o seguinte, assim, mas do outro lado, tem um outro jeito de família. Só que eu acho que do jeito que ele fez, ficou meio confuso pro público. Porque eu não sei se o público entende a Xana, que é gay, que se veste de mulher, mas que daí casa com a mulher. Não, mas isso levanta uma discussão muito interessante. É, eu acho que levanta. E tem uma bancada no Congresso falando que só casais héteros que podem adotar, querendo barrar os casais homossexuais adotando e tudo mais. Então tá mostrando o sacrifício que muitas pessoas têm que fazer em oficializar uma união, justamente para poder. Que estão se formando no Brasil hoje. É, para poder adotar. E que parece que a lei brasileira ainda não acompanhou. É, né? Vai contra essa A doutora natural. Berenice, lá do Rio Grande do Sul, um grande beijo, que é uma batalhadora nesse sentido aí dessas famílias homoafetivas e tal. Esqueci o sobrenome dela, infelizmente, mas é uma grande promotora de justiça lá do Rio Grande do Sul, que há muitos anos luta por isso, né? Por botar isso na lei, né? Essa questão da família homoafetiva. Outra coisa que eu achei legal foi a mudança do filho do Cláudio. Eu não sei o nome dele agora. Do bandido lá, que não gostava do pai, né? Que não gostava do pai. Quer dizer, ele mudou completamente. Eu dei umas pescadas esses dias, eu consegui dar uma zapeada e vi uma cena. Desculpas pra menina, pelo que ele fez. Ele mudou, então ele entendeu e tal. Mostrou que realmente as pessoas podem ser tolerantes. Por mais intolerantes que elas sejam, elas podem mudar e entender o conceito de cada um. Esqueci o nome do personagem. Ah, é o chefe lá. Henrico. Obrigada, sim. Sabia que era um nome esquisito. Henrico, então. E aí ele mudou completamente de água pro vinho, quer dizer, existe uma forma de você entender o mundo como ele tá hoje, aceitar as pessoas como elas são. É, não, essa parte eu até gosto. O que eu não gosto é o jeito dos personagens. Parece que tudo é meio de mentira, parece que tudo é personagem, não é gente de verdade. Isso me incomoda nas novelas do Agnaldo Silva, eu não consigo ver. Agora, Babilônia, não, você vê que já vem uma novela aí, as pessoas parecem verdadeiras, assim, a chamada forte, já tá me... Já tá me ganhando, já, as chamadas da novela. Aquelas três maravilhosas, né? Camila Pitanga, Adriana Esteves e Glória Pires. É verdade, vai ser trio, um embate hein? Ali, né? Que trio maravilhoso. Bacana.